fazendo nada e ela tá subindo sozinha. E é o vento. Caraca, Bob, não precisa apertar em nada. É vento, é o vento. Caraca, Bob, ela vai subindo. Vento, ventaninho. Meu Deus. Irado. Isso é incrível. Isso. Vamos ver o que mais tem aqui na loja. Pera aí. Ver ofertas. Móveis mal assombrados. Se eu clicar aqui, vai entrar tudo de uma vez? Então vamos lá. Boa. Eita, já entrou a mansão, hein, Bob? Vamos ver. Caramba. Meu Deus. Não. Eu sou rica! Eu sou rica! Eu só sou creator do PKXD. Não para por aí, meu dom é de gastar dinheiro. Não é não, família. Eu sou creator do jogo PKXD, eu assim como o Bob. Tá, TBFX, Bob, TBFX, hashtag 000000. Eu também. E a gente ganha, por isso quando a gente clica, entra direto, né, Bob? Ah. Ih, os seres agora, ó. Meu Deus. Vou comprar todos de uma Porque vez. Eu mereço. Ai, eu mereço claro, muito. Ah, não, é teu negócio de... Ih, vou pagar. Vou comprar um de cada vez com as eu minhas gemas. Pique, Bob, eu vou comprar com gemas, tá bom? Então aqui, eu tô comprando porque terça erros. Tarararara. O que mais? Segunda é azul. Tarararara. Verde. Sexta é verde. Tarararara. Quarta amarelo. Domingo é tarararara. Sábado é marrom. Que isso, Bob? Eu vou comprar o Bu agora. Posso comprar o Bu? Comprando o Bu, hein? Serreba. Pronto, recebi, Bob. Acho que eu recebi tudo. Será que tá faltando alguma coisa? Eu já peguei os móveis, beleza. Eu já peguei as roupitas, beleza. Então, ó, eu já tô com a armadura. Vou trocar de roupa pra gente ver. Eu já tá maneiro, tô gostando muito, caralho. Gostou? Amando loucamente. Olha, Bob, ih, não comprei não, cara. Vou comprar esse negócio aqui. Ai, eu tô negócio do cartão. Ai, André! Ah, cartão de crédito. Eu vou comprar aqui, ó. Pronto. Comprou o Coringas. Já comprei o Coringas. Pronto, já comprei Coringas. Ô, Bob, temos aqui a Wandinha. Ó, vou comprar a Wandinha. É uma mistura de Wandinha com aquela menina. Como é que é o nome? Com a Megan. Você tem pro canal, hein? Boa, Dani. Gente, comprei aqui. Beijo, Dani, seu lindo. Beijo. Esse dia não é a Wandinha? Bob, é uma mistura de Megan com Wandinha. Ó, olha lá. Que misturada é essa? Caraca, Bob, deixa eu tirar a asa. Deixa eu tirar o capacete. Calma. Respire e alonga. Deixa eu tirar as luvas. Calma. Pronto. Agora é tão bonitinha. Ela só vão dois. Beleza. E não, gente, esse não é o negócio que eu tava achando que era, não. Eu peguei da escola. Peguei o negócio errado, é essa? Foi mal aí, gente? Deixa eu tirar o fone de ouvido também, calma. Eu acho que parece a Megan. Megan de trancinha não rola. Pra mim é uma mistura das duas. É? É, Bob, é uma mistura das duas. Entendeu, Bobzilla? E aqui, ó, temos mais uma roupinha. Agora sim, ó. Ah, não, mas esse cabelo não tá rolando não, família. Vamos lá pro outro lado. Tá bonito. Eu vou pegar o meu cabelo arco-íris, tá? Porque eu quero vestir essas roupas e mostrar pra vocês com o cabelo arco-íris. Vamos lá daqui. Olha o mundo, gente. Olha. Gente, tem um portal maneiríssimo aqui. Eu lembro desse portal. Era daquele Glider Rings. Lembra, Bob? Gente, olha que legal. Tem várias coisas espalhadas. O caldeirão tá ali também. Oh, meu Deus. Tô gostando, hein? Tô gostando. Deixei aqui desse lado. Pronto. Vou trocar aqui o cabelo. Vou botar meu cabelo arco-íris. Pronto. Já coloquei. Vou aproveitar e vou trocar pro cabelo do Coringa também. Porque eu acho que eu vou ficar com o cabelo do Coringa. Bob, o que tu acha? Cadê? Coringa's Hair. Pronto. E vou botar também Coringa's Hair no estilo Rainbow. Ih! Caraca, ficou muito lindo. Meu Deus, desculpa família, mas eu vou ficar com esse cabelo forever. Se eu cortar o cabelo vai ficar assim, gente, na vida real. Na vida real, olha que irado. Ficou muito maneiro. Meu Deus, ficou muito maneiro. Caraca. E a galera tá mudando a cor da pele aqui também. Vou mudar a cor da pele, porque eu já comprei, né, Bob? Então vamos ver onde é que vai aparecer a cor da pele, neon. Ué, gente, cadê a cor da pele? É aqui, gente?
É isso? Não é aqui, Bob! Ah, é hoje. É outra, gente! Não é ali, não, tá? É aqui, ó. Tem uma cor brilhante, tá vendo, Bob? Vendo. Acho que confundiu. PKGD, eu acho que seria melhor você colocar aqui com esse fundo brilhante, assim, pra, pro pessoal entender melhor. Porque... Enfim, vamos lá. Eu vou ficar rosa? Vou ficar... Eu não sei qual cor... Eu acho que eu vou ficar meio amarelo. Eu gostei do amarelo, Bob. Porque eu, apesar que o rosa combina mais comigo. Você pode ficar amarelo. Bob, você fica verde. E eu fico rosa. Pronto. Não, tem que descer da minha cor, garoto. Deixa eu ver. Eu acho que eu vou ficar de corinha. Adorei isso. Não, ó, pera. Eu quero trocar. Vou ficar... Ah, não dá pra ficar com... Ah... Não, deixa eu mudar o meu rosto. Já sei. Pera aí que eu tô me preparando. Cadê meu rosto, gente? Calma, deixa eu pegar o meu rosto aqui. Eu não vou ficar com o rosto... Assim não, vou pegar o meu rosto arco ligeiramente lá no final. A não ser que o PKXD tenha mudado o meu rosto de lugar. PKXD, cadê meu rosto? Eu sou Tatatá e Daura Face. Tatatá e Daura Face. Tatatá e Daura Face. Where is my face? Pronto. Gostei. Vou salvar mais esse look porque eu amei. Pronto, já salvei aqui desse lado. Caraca, irmão! Isso é incrível. Deixa eu ver. Tá rosindo agora. Gente, vocês também estão lindos. Ih, peraí, faltou aquele negócio do Companion, Bob. Agora tu tá rosinga. Deixa eu ver aqui. Rosinga? É. É a Corina Rosa. Bob, o Pikachu arrasou, Bob. Eles colocaram dois. Eu disse dois. Dois Companions. Sabe o que me lembrou? Me lembrou o Angemon, um filhote. Outro me lembrou o morceguinho do Rodar. Olha isso. Lembra do Rodar? Olha, o Arthur tá falando pra gente ir pra lua, galera. Olha esses dois Companions. Que incrível, família. Meu Deus. Isso está incrível. Demais, hein, família? Bom, alguém falou em lua? Peraí. Gente, Pizza Guy aqui... Ah, eu pensei que eles estivessem com alguma fantasia. Eles podiam estar fantasiados, né? Ah, PKXD, dica pra vocês, hein? Colocar uma fantasia nos personagens que estiverem na atualização. Que aí ia ser bem legal, né? O que você acha? Ih... Tem, ó, a gente quer visitar ali também, mas antes de visitar, antes de entrar nos minigames, eu acho que a gente já mostrou um pouquinho das roupas, né, Bob? Aí tem o negócio da, do Boo. Cadê o Boo? Cadê o Boo, Bob? O Boo será que aparece aqui? Ah, é movimento. Vamos ver. Ah, tá aqui no meio, Boo. Ah, que bonitinho, Bob, viu? São os gestos e ficam aqui no meio, gente, Boo. Boo, ó. Bu. Beleza. O Arthur tá querendo me levar lá na lua. Então vambora, Arthur. Ele já pegou o helicóptero. Vamos descobrir o que é. Enquanto isso, bugou aqui o som. Eu vou dar mais um toquezinho pra ver se volta. Viu? Voltou. Beleza. Vamos lá, gente. Estamos indo agora diretamente para a lua. Ao infinito e além. É o anjinho capetinha. Muito bem, Dani acabou de falar aqui no chat. Membro do canal. Arrasou, Dani. É bem isso mesmo, hein? É bem isso. Bob, por favor, libera o chat que eu quero ouvir as opiniões. E quero ouvir o que a galera tá falando aí no chat. Pode colocar aí suas opiniões. Beleza? Todos os membros do canal. Que... Caraca, Bob... Aqui na lua. É um planeta, cara. Gente. Não é lua. É Marte. Meu Deus do céu, que planeta é esse? É lua cheia. Aqui não é lua, é lua cheia. Esqueceu? Ah, meu Deus. É o planeta. Cara. A lua tá cheia, não tá mais pela... É uma lua cheia. Aquela era o quê? Minguante? Deixa eu ver aqui. Ah, peraí. Cadê? Será que tem alguma coisa aqui? Deixa eu ver se tem alguma... Algum chat só do Halloween? Pera aí. Diminui aí a tela pra gente ver. Doces ou travessuras? Tem bruxas por aí. Oi, Bob. O que você quer? Já tá no mínimo, Bob. É? Já, é. Nossa, esse céu ficou muito legal, né? O PKXD arrasou muito. Ó, temos os lados da lua, ó. Deixa eu ver aqui mais. Ó, tem bruxas por aí. Doces ou travessuras? É Halloween. Detesta aranhas. Abra cadabra. Bu! O que será que tem ali? Monstros. Ramo. Isso é estranho. Calafrios.
sinistro, que medo, o robôzão vê tudo. Você também escutou isso? Teia de aranha, tem algo atrás de você? Sua fantasia está fabulosa. Feliz Halloween, o céu está mágico hoje. Vamos apostar uma corrida de vassouras e lobisomem. Peraí, corrida de vassouras? Não, você é doido, tem que passar, tá. Caraca, Bob, mas será que voltou? Cadê o lobisomem? Eu quero ver o lobisomem. Que lobisomem, Bob? Será que tá focado na lua, cadê o lobisomem? Gente, a lua tá cheia mesmo e tem fases. Vamos ver então as fases. Lua de fases. É, lua de fases. Boa, boa. Dá no zoom de novo, tá. Isso. Aí, eu não consigo ver a lua, cara. Depois você vê a lua, vamos ver o lobisomem. Ver luz, gente. Onde é que tem o lobisomem, Bob? Deve ser no aqui tem alguns bobs. Ó, mestre dos fantasmas. O Edson Gamer é o mestre dos fantasmas. Tá arrasando, galera. Arrasando. Vamos lá no Meca. No Meca? Então vamos lá no Meca. Vamos lá, Claudinha Rossi tá aqui desse lado e a gente vai testar o Meca Meleca. Simbora pro Meca Meleca. O que vai rolar lá no Meca? É o cemitério, olha, repara. Aonde? Ih, é, Bob, na frente do Meca tem um cemitério. Tem um zumbi saindo da terra. Será? Tem umas mãos que saem da terra, lembra? Será que vai ter também? Tinha aí. Mas você viu alguma coisa? Uma mão aí saindo da terra, não tinha? Você viu agora? Vi, já pega no pé. Não saiu nada, Bob. Olá! Ai, Bob, saiu! Ai, Bob, pega meu pé! Dá zoom pra gente ver. Ai, meu Deus do céu! Calma. Ai, olha que maneiro, Bob! Irado! Pera aí, então. Vamos lá no Meca Meleca? Vai. Pronto, Bob. Já eu estou aqui. Aí! É lá dentro! Ué, Bob, porque eu queria mudar alguma coisa aqui, cara. Não posso mudar, né? Ah, Roda, vai. Tá bom, vou aqui deixar. É uma coisa de lobisomem que ele falou, não tinha? Será que vai ter coisa de lobisomem? Eu acho que não é aqui, não, Bob. Então sai. Ai, meu Deus do céu. Sai. Eu acho que é lá naquela cidade aqui, ó, do lado, Bob. É. Eu acho que é aqui, cara. Negócio de informações, vai. Negócio de informações? Ó, o Arthur tá falando siga-me. Ih, gente, peraí, Bob, já vou lá. Calma, deixa eu ver o que o Arthur tá querendo mostrar. Ele já mostrou a lua. Vamos ver o que o Arthur já descobriu. Vai, Arthur, vai. Tá levando... Ih, tá levando a gente pra mansão mal-assombrada ou tá levando a gente pra descobrir alguma caixa secreta? Ah, meu Deus. Não sabemos. Estamos atrás dele. Pega, tem que jogar. Calma, o que houve? Meu Deus. Meu Deus, ele já deu um susto. O que... Gente, a caverna desapareceu, Bob. Não, a caverna tá ali. Ah, a caverna virou caverna fantasma. Aí eu pensei. Olha lá dentro. Meu Deus, calma. Pensei que ela tivesse desaparecido, Bob. Tô nadando aqui, ó. Continue. Vai sair a tinta do cabelo, vai. Calma, vai sair nada, Bob. Não deixaram ir! Ai, meu Deus! É Aragorn, Bob! É Aragorn, Bob! Caramba! Ai, o som do meu jogo bugou de novo. Ela morreu, porque tem aranha que nem aquática. Caraca. Ai, ela morre por causa do espelhinho. Tadinha da aranha. Mas essa é mágica, ela não morre não, Bob. É? Tá bom. Gente, a Aragorn tá meu aqui. Meu Deus! Ai, meu Deus. Tem um negócio na teia presa, é um pet, André, o coelho. Pegou o coelho? Pegou. Não acredito. Tá na tua frente, o coelho. Deixa eu ver, cadê o coelho? Preso na teia, salva ele. O coelho. Caraca, pegaram o coelho. Aranha vacilou na cara. Tadinho. Nada a ver, aranha. Coelho, deixa eu ver aqui. Aquela aranha do Senhor dos Anéis, tá? Caraca, Bob. Tá, e ele tá chorando, coitado do menino. Virou ensopado, coelho. Oi? Como é que é, Bob? O coelho virou ensopado, Bob. Ah, é. Será que tem alguma caixa aqui? Não pega. Eu quero saber se tem caixa. Por quê? Você quer vir pegar comigo? Ué, o que é aquilo lá do outro lado? Andréia. A galinha! A gente falou junto. Vem, sorte minha. A galinha, eu tô com medo. Meu Deus, a galinha... Gente, a galinha pegou o Ninda. Boa, deixa eu pegar. Ela deu um saltinho, Bob, ó. Essa galinha voa. Meu galinha. Deus. A galinha tá toda desesperada, com a bunda voando. Bora, galinha! Falando em galinha, você já se inscreveu no canal e deixou o seu like? Que é super por causa da popoca, Bob. Então, galera, deixa o like que ajuda muito a gente aqui desse lado. Cadê? Deixa o like e deixa o like. Quem deixar o like aí, colocar assim, ó, hashtag deixei o like no momento da galinha, vai ganhar um coraçãozinho, beleza?
Mano, tem que colocar aí o emoji de galinha e botar. Deixei o like no momento da galinha. Caraca. Muito legal, família. Muito legal. Tô amando isso aqui. O que mais? O que mais que a gente vai explorar? Ah, a gente tava pra ir pra cidade. Lobisomem. Achei lobisomem, não. Eu só achei essa tal da aranha, cara. Agora, vamos explorar o quê? Vamos pro negócio do... Muda agora o cenário, tá? Tá muito tempo vermelho. Do vermelho? Tá bom. Então, eu vou mudar agora e vou colocar... o dia, forçando o dia, que na verdade o dia é mais escuro. Agora o dia tá escuro. Vamos lá pra cidade dos robôs Meca? Por que você não chama abacaxi verde? Olha, Bob. O que é abacaxi verde? É de Halloween, Bob, porque as frutas são de Halloween, ó. Olha aqui desse lado, ó. E a galera tá vindo junto comigo. Vambora, família. Tem fantasma, que fantasma do teu lado ali. Aonde tem fantasma? Na casa. Que casa? Vira, na casa. Tu tá na roda gigante, isso. Aí, ali tem um fantasma? Olha lá. Será que se eu pegar ele eu ganho alguma coisa? Deixa eu ver. Ele tá fugindo. Vem aqui, garoto. Volta aqui. Peguei. Bob, apareceu um figurinha desbloqueada. Deixa eu dar uma olhada, Bob. Oh, meu Deus. Uau. Participou do evento de Halloween 2024. Tem outro aqui. Acho que veio um fantasma. Ai, que fofinho, Bob. Mais um fantasma. Bom, antes de ir pra cidade dos mecas, vamos pegar os fantasmas? Vambora. Caixa surpresa. Ai, o Arthur tá falando da caixa surpresa. Lobisomem. Mas cadê o lobisomem? Deve estar dentro da casa. Já foi dentro da casa? Vamos olhar dentro da casa? Calma, Arthur. Não, vê as informações. Onde tem onde a gente acha o lobisomem? Ai, meu Deus do céu. Aqui, as informações são aqui, Bob. Eu tô nervosa. Vai. Calma, vamos explorar tudo. Uma casa mal assombrada. Não tem nada aqui, não, Bob. Acho que a gente vai ter que realmente. Caixa surpresa. O Edson quer me levar pra caixa surpresa. Vê o e-mail. Tá o e-mail. Ai, o e-mail, cara. Tá bom, peraí. Eu vou ler o e-mail aqui de novo, família. Então, eu vou fazer o seguinte. Vai ver o e-mail que eu vou mexer. Tá, o pessoal vai. O Bob vai entrar. Vai mostrando a casa, Bob. Vai mostrando a casa. O Bob tá mostrando a casa enquanto eu tô olhando aqui. Eu vou devagarzinho aqui. Tá. Gente, já fiquei com medo só de entrar. Nossa, olha que decoração irada. Nossa, o PKG caprichou muito. Tem iluminação, Bob. Você tá reparando que tem uma iluminação diferenciada? Eu tô vendo que tem parafuso e olho na... Não, tem uma iluminação. Tá escuro. Tá vendo como se tivesse uma luz meio escura, sombria. Vem meio. Caraca, tá muito legal. Calma, que eu tô olhando tá aqui. Tá com tanta porta que parece até o Doors. Pera aí. Gente. Olha. Caraca, como tu escolhe... Ué? Ah, a porta abre e fecha, que legal! Caraca, muito bolado, gente, eu tô adorando. Ah, Bob, vai ser um pega-pega. Dentro da arena robô. Falei, então. Entendeu? Vai ser um pega-pega. Um jogador será escolhido como lobisomem. Seu objetivo será transformar todos os humanos em lobisomens também. Antes que o sol volte a raiar. Então, Bob, acho que a gente tem que ir pra lá. Mostra a casa toda primeiro, vai. A escada Bob, será que sinistra. Tem passagens secretas? Será que tem alguma passagem embaixo André. Da escada? Igual tem no Harry Potter? Será, família? Será que o Harry Potter tá morando aqui? Vê aí. Harry Potter foi ótimo. Harry Potter. O que será que é essa... Tu sabe como seria o nome dele aqui no Brasil? Será que essa porta aqui, Bob? Henrique Tapoé. Tapoé? Então tá bom. Aqui, você esqueceu de ver uma porta aqui atrás. Já vi tudo. Não tem nada ali não, cara. Nada. Não tem o Harry Potter ali não. Tem espírito. Nem Faria. Nem a Edwidge. Ai, André, que susto. Clica aí. A porta fecha. Clica aqui. A porta abre. Agora tem porta que abre, porta que fecha, cara. Eu gostei. É Doors, PKXD. Ih, André, aqui. Ai, que no mundo Edson, calma. Ih, Bob, tem passagens secretas nessa biblioteca? Caraca, garoto do espaço. Olha ali. Meu Deus. Vai entrar lá, Bob, corre. Gente, já... André, acabei de ter uma visão da Raven aqui. O que, Bob? Olha só. Aquela garota que veio cantando o sertanejo. Sim, sim. É espírito. Por quê? Olha aqui a foto dela aqui. Ai, meu Deus. Não é a... Qual é o nome dela? Selena... Ana Costela. Ana Costela. Ana Costela XD. Entra ali, Bob. Entra ali. Gente, esse quadro, quando você mexe, ele vira o olho, ó. Gente, é... Lembra que tinha isso lá no... Tá com esse quadro, hein? Bob, quando a gente foi em Orlando... Não, Orlando mesmo, lá no Universal. Essa aqui no... No Harry Potter. Tinha esses quadros que ficavam olhando pra gente. Essa aqui não é a Mona Lisa. Também. Não é a Mona Lisa. É a Mona Chapinha. É a Mona XD. É a Peca Mona.
É a Mona Chapinha, ela fez chapinha, olha lá. Boa, boa, Bia, ela tá olhando pra ela... você. Olha! Tu não olha pra mim não, hein, garoto? Ih, se tu olha! Se tu vira demais a câmera, ela é possuída pelo ritmo ragatanga, André, olha. Meu Deus do céu, cara. André, o espírito ventra na garota lá. Onde, tá, André? Aqui, sabe? Olha, olha que legal. Ai, Bob. Ó, se você demora muito de entrar na porta, ela fala assim. Ó, se você demora de entrar, ela fala assim, ó. Ah, entra logo. É a prima da Kit Heavy. Kit Heavy vai gostar. É a Kit Heavy reclamando aqui. Ah, entra logo, para de perturbar. Ela fala assim, ai, que demora, vou fechar essa porta. Na tua cara, garoto. Ó, duvida de mim não, hein. Ai, que saco, vai logo. Vai, Bob, fica aí, Bob, pra você entrar. Andréia, pra gente ir na arena robô. Deixa eu explorar agora, É, calma aí, não, calma. O que houve? Olha, é um... É o chão. Parece um cemitério. É a sala do Vecna. Enquanto ingleses. É música do Vecna. Ingleses. Você sabe que tem aí o movimento do Vecna, né? Bota o movimento. Ih, André, pegou a abóbora. Tu pegou? Botou abóbora? Caraca, Bob. Tu pegou uma caixa, Bob.